melhor fazer o quê? Agora chegou e vai, agora, meu, tá com vocês aí, meu. Você acredita que o time do Palmeiras deveria jogar de uma forma séria? Ó, eu acho que tem que jogar futebol. Sei que tá difícil ultimamente, assim, mas tem que jogar futebol. Força máxima? É, ó, falaram que é força máxima. Agora, não sei, se tiver com força máxima, 3-4, vamos ver o que vai dar. O senhor torce pra qual time? Santista. Vai torcer pro time do Cruzão? Aqui só torce pro Corinthians, quem é corintiano, cara. Quem não é corintiano, é todo mundo é fluminense aqui em São Paulo. Não, tô em São Paulo, me liga amanhã.